Fala pessoal, esse é mais um vídeo da Financial Move. Eu sou o Tasso Lago, fundador da Financial Move. E nesse vídeo aqui eu vou explicar por que vale a pena você abrir conta na Binance, que é uma corretora internacional. Eu utilizo há 2 anos, quase 3. E assim, houve no passado, 2017, 2016, muitos hacks de corretoras e criptomoeda era um mundo meio sombrio ainda, ninguém entendia direito o que era. E a Binance surgiu no mercado, crescendo, obviamente. Ela já surgiu há muitos anos atrás. E quando houve um hack na Binance, a Binance bancou do próprio bolso o hack, que foi cerca de 1 milhão de dólares ali, que roubaram. E a Binance, desde então, alavancou e é hoje a principal corretora de criptomoedas do mundo. Então, eu vou fazer uma leve comparação do mercado brasileiro com a Binance e vou te falar por que que você deveria estar na Binance e não, né, no Brasil apenas. Lembrando que no Brasil eu utilizo a corretora Bitcoin Trade há 2, 3 anos, não ganho nada para falar disso de verdade, porque para mim ela apareceu com uma tecnologia mais sofisticada, com uma proposta pé no chão e com a proposta de segurança, que é o principal fator de desconfiança em criptomoeda. Por isso ela é hoje uma das principais do mercado. A mercado Bitcoin é a maior em termos de volume, porém as taxas dela são as mais caras e as pessoas continuam usando muito, talvez pelo nome, né? O mercado Bitcoin é um nome muito forte, muito melhor até que a Bitcoin Trade. Então, eles têm um CEO, que é uma tecnologia de research do Google, para que você possa, ao você pesquisar Bitcoin, a mercado Bitcoin é a primeira, pelo próprio nome, isso é puta mérito deles. Mas eu, Tasso Lago, fundador da Financial Move, gestor de mais de 2 milhões de reais aí, sendo deles 1 milhão em dólar, eu utilizo a Bitcoin Trade. Eu para comprar Bitcoin no Brasil, eu envio para Binance. Eu vou te falar por quê. Rapidinho, vou lançar a vinheta aqui. Já deveria ter lançado, acabei me empolgando em falar, é assim, foi. Vamos lá, eu vou aqui compartilhar a tela rapidamente para exemplificar um pouco do mercado nacional e falar um pouco da Binance também, tá? Bora lá. Vou botar ela inteira. Esse aqui é um site chamado Bitvalor e nele você consegue ver, né, o volume brasileiro, a oscilação do preço do Bitcoin, o volume negociado no Brasil, teoricamente, e o preço médio, que é a média disso aqui. Aqui são as principais corretoras. A mercado Bitcoin, você vê que ela negociou 241 Bitcoin nas últimas 24 horas, frente à Bitcoin Trade, que negociou 77. Aqui você vê uma disparidade de preço. Por que que o preço da Bitcoin Trade é diferente do preço da mercado Bitcoin? Porque as taxas não são iguais, né? As taxas de saque da mercado Bitcoin não são iguais. E o preço do Bitcoin não é centralizado, tá? Ao all time, desculpa, o preço do Bitcoin não ser centralizado quer dizer que ele pode variar de corretora para corretora. Diferente se você for um cara que investe em ações, você, porra, vai explicar que Cogna tá R$ 4 em uma e R$ 5 tá em R$ 4 na Rico e cinco na Clear. Não faz sentido nenhum, né? Só que isso acontece em criptomoeda porque não é algo centralizado. Isso é muito novo, né, para o investidor brasileiro. Na all time, você vê que teve um volume ridículo, né? 2 bitcoins em 24 horas. A all time foi a corretora pela qual eu comecei. E se você for ver o site da all time hoje, deixa eu só botar aqui, deixa eu ver se dá para ver. Ela é um site arcaico. Então, se você é um empresário, assim como eu, sabe que se a sua empresa. Se você não trabalhar para sua empresa crescer, expandir, contratar novo produto, novo serviço, alguém chega e come a sua empresa. Isso é verdade. Não é papo de capitalista, não. Se você não ralar para crescer, algum competidor vai e te come. E a Walltime era uma das principais corretoras de 2017 e perdeu espaço. Porque olha como é a Walltime.
A all-time é assim desde 2017. Hoje a Bitcoin Trade é assim. E você, se você for ver, porra, muito mais tecnológico que a all-time, muito diferente. Enfim, não é nem uma corretora comparável com a Binance. Não é nem comparável com a Binance. Mas no nicho brasileiro está muito boa. Poderia ser melhor? Poderia. Alô, que eu quero. Vamos investir em tecnologia para crescer mais? Pode crescer mais. Depende muito de vocês. Então, esse é o grande momento aí da Bitcoin Trade. Voltando, para mim, é uma das principais corretoras do mercado, tá? E eu utilizo a Bitcoin Trade para comprar e vender meus bitcoins. Porém, o motivo do vídeo é por que você deveria usar a Binance, tá? Se você for ver a Bitcoin Trade, deixa eu ver isso aqui, ó. Ela tem, ó, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Ripple e USDAI. Essas seis aqui são criptomoedas alternativas, chamadas de altcoins, e a DAI é uma criptomoeda que é uma stablecoin, que é dólar, tá? Nada mais, nada menos que dólar. E aí você vê que aqui tem seis projetos, beleza. Na Binance. Cada linha dessa aqui é um projeto, tá? Então a Binance é uma corretora descentralizada, desculpa, descentralizada não, tem diversos projetos, diversas criptomoedas, e para você diversificar seu investimento, eu recomendo fortemente a Binance. Então, Tasso, por que que eu deveria abrir conta na Binance? Porque ela é uma corretora internacional, seu dinheiro fica fora do país, seu dinheiro fica em dólar. Você pode sair para euro, para libra, para moeda que você quiser. E você tem mais aí 100 projetos para que você possa investir. Existe algo chamado alt-season, que é quando as altcoins, que são as moedas alternativas ao Bitcoin, explodem. E a gente da Financial Move, existe uma comunidade de traders que eu dou tutoria, que eu dou ensinamentos, que eu passo meu conhecimento, e todo mundo opera ali e fatura muito dinheiro. Em termos de criptomoeda, utilizando o trade como a principal base aí, né? No ano de 2020, eu faturei 70% da minha conta. Assim, sem contar com a valorização do próprio BTC no ano. Eu faturei operando 70% a mais que o BTC. Então, se você acha isso interessante, eu recomendo que você utilize a Binance. Eu vou lançar um videozinho explicando o tutorial de cadastro. Mas eu vou deixar o link aqui embaixo, ó, de cadastro, para que você possa entrar e clicar e começar a operar na Binance, que é onde a gente opera. Eu te convido a fazer parte da nossa comunidade VIP, que é onde você entra, tem acesso à análise de ativos rotineiramente, bem frequente, e você será ensinado, tutorado a começar a operar. Mas não ache que você vai multiplicar dinheiro. Não é assim. O mercado, ele move muito em pouco tempo. Investimento é algo de paciência. Se você for um cara impaciente, você não vai durar do mercado. Então, se você acha que trade é dinheiro fácil, por mais que eu viva disso hoje, eu te recomendo a não ficar nem aqui, nem no grupo VIP e bloquear meu canal, me bloquear, que é o melhor que você faz para sua vida. Tá bom? Que isso não é verdade. Pode ser cara apostando Porsche, fazendo o que você quiser, que você acredite que você vai perder dinheiro com eles. Valeu? Se você quiser algo sério, se inscreve aí na Binance utilizando o nosso link e entra, né, no nosso grupo VIP posteriormente ou fala comigo para a gente trocar uma ideia e começarmos a sua jornada de aprendizado aí. Tá bom? Valeu, deixa eu tirar a tela aqui. Esse foi um vídeo bem sincero. Estava gravando aula para o meu curso. Aproveitei Shilling Game para um vídeo do YouTube. E é isso. Boa noite a todos, boa tarde, bom dia, depende da hora que você estiver vendo esse vídeo. E até a próxima. Valeu.